Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base tubular e acabou o meu cal, né? Não teve jeito, uma hora o cal ia acabar, mas eu tenho muito mineral bruto, cadê? Eu tenho muito fóssil, eu tenho 6,6 toneladas de fóssil. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, eu vou fazer uma alteraçãozinha aqui, alterar não, né? Vou fazer uma adição aqui no sistema aqui. Eu vou construir aqui alguns esmagadores de rocha para fazer o cal. Deveria ter uma outra estrutura específica para fazer o cal, no esmagador de rocha, eu não sei se é legal, mas a temperatura vai ter que ser de aço. Putz, custa 800 cada um. Tá, vai ter que ser de aço, mano, não vai ter jeito. Vou fazer um para cada. Só que eu acho que é do outro lado. E aqui. Fazer um para cada, vamos dar energia aqui para ele. Beleza. Eu preciso resfriar eles. Eles vão aquecer aí, né? Conforme for usando, eles vão ir aquecendo. Então o que eu vou fazer? Eu preciso aumentar esse meu sistema aqui de hidrogênio. Vamos puxar de novo aqui a tubulação. Eu não devia ter tirado, né? Fui burro. Puxar a tubulação para cá. Aí para deixar o sistema parado por enquanto, eu desconstruo essa ponte. Para não ter que parar tudo, né? E aqui eu faço uma adição. Que vai por aqui. Até aqui, né? Aí aqui. Até aqui, na verdade. Aí aqui eu coloco um radiador. Até aqui. Acho que assim tá bom. Oh, droga. E aqui o sistema volta. E cai aqui de novo. Não é isso? Na verdade é com uma ponte, né? É, a ponte ela tem que cair aqui. Tá, deixa eu fazer o radiador, que senão não vai dar tempo. Tubo radiador. Aqui, beleza. Aqui. E aqui eu só esqueci de primeiro pingar a nafta, né? Eu vou mudar o tubo radiador pra cá, ó. Que aí eu não preciso desconstruir pra pingar a nafta. Aqui. E aqui. Pronto. Não ia ter que desconstruir só pra pingar a nafta, então eu vou pingar ela aqui desse lado. É a nafta que vai ficar trocando temperatura. E a gente precisa dar início no nosso sistema de oxigênio líquido, né? Porque eu tenho petróleo já de novo, já tá começando a armazenar petróleo aqui. Já voltei a produzir, já tô gastando de novo gás natural. E só de um lado, quanto falta para essa fumarola voltar? 12 ciclos ainda. Não tá dividindo, né? Ih, caramba. Essa tubulação que vem por aqui. Apesar que tem os geradores lá embaixo a hidrogênio, né? Então tá tranquilo, tá safe. O magma aqui parou de pingar porque. Olha aí como é que já tá. Já tá armazenando já. Parou de pingar porque parou o sistema lá embaixo, porque eu não tenho. Eu não tenho cal, né? E vamos tentar dar início nesse episódio aqui no sistema de geração de oxigênio e hidrogênio líquido. Pra gente continuar avançando pro espaço. Deixa eu ver aqui. Onde é o canto? É aqui, mano. Eu preciso explorar ainda essa parte. Eu nem sei o que tem pra cá. Eu preciso continuar subindo. E eu preciso continuar subindo com tubulação, né? Ah, parece mesmo.
subir aqui nessa direção, que eu vou fazer os foguetes na outra ponta. Vou subir aqui. Essa escada. Oh, droga. Subir a escada. E subir o poste. Beleza. E aqui vai subir, vai passar por um outro bioma de petróleo ali. Tem essa fumarola de cloro que eu ainda não usei pra nada. Tem um monte de álcool na tela ainda que eu também não usei. Eu poderia fazer algum esquema em cima dessa parte aqui. Com geradores. Tá entrando elemento errado ali. O que tá acontecendo? Ah, puxou um pouco de gás ácido. Mas já acabou. Assim que o jogo carregar. Aí. Aí já acabou. Aqui tá tudo certo, beleza. Vou fazer alguma coisa aqui em cima aqui com... com geradores a petróleo, né? Eu achei que a fumarola tava centralizada, mas ela não tá, mano. Ela tá um bloco pra direita. Deixa eu ver aqui. Não, tá certo, ela tá centralizada. Por que é que deu errado aqui a... os dois lados? O que aconteceu? Um lado bateu com dois no final e o outro lado bateu com... uma coisa errada aqui na... nas minhas contas. Tá certo, tá no meio. Mas tá centralizada. Então, o problema de colocar os geradores... a álcool, né, e a petróleo aqui. É o dióxido de carbono. Teria que isolar melhor. Fazer alguma coisa tipo assim, ó. Mais ou menos assim. Tá certo, os duplicantes não vão alcançar aqui, é claro. Essa altura aqui, dá pra fazer aqui a forja? Cadê a forja? Vou fazer o seguinte, então. Cadê a forja de novo? Você precisa começar a fazer super resfriante... uma forja de cada lado. Putz, eles não alcançam ali em cima. O que eu fiz isso aqui? Minério de alumínio? Pode ser. A temperatura aqui tá de boa. Esse troço aqui tá me atrapalhando. Então a altura seria essa aqui agora, né? Melhorou. Isso aqui vai até... vai até aqui e não vai adiantar nada. Até aqui, ó. Pelo menos por enquanto. Vamos dar acesso a essa área aqui. Vamos fazer uns desodorizadores aqui para ir comendo esse oxigênio poluído. Um aqui em cima. Pode pôr um aqui também. Aí, beleza. Ninguém consegue desconstruir? Aqui eu ainda tenho que puxar pra cá ainda, né? Essa área aqui eu tenho que escavar. Ah, tá, lembrei. Qual que é o problema aqui? Várias coisas erradas aqui.
Isso aqui já não era mais pra existir. E nem esses dois transformadores. Me ajeitando esses detalhezinhos. Deixa eu ver se eles terminaram lá embaixo. Caramba, eu perdi o save lá de baixo. Cadê? Acho que eu salvei ali em cima outra vez. Estão construindo. Vamos pôr aqui. Aqui é só cal agora. Porque casco... Pode ser. E deixa o de lá de dentro da base só pra triturar sal, né? E fóssil para cal. Casca de ovo para cal. Aplica as configurações. Faz um reservatóriozinho aqui. Um armazenador para cada um. Aqui eu vou precisar de armazenadores também. E aí fazer a automação aqui para levar o casco direto para baixo. Agora lá na base, o triturador daqui a gente tira e deixa só. Tira. Deixa só o sal. Aí, e sal para... Isso. Quanto tem de sal? 284 toneladas. Ok, vamos voltar pro projeto aqui. Isso aqui vai sair. Caramba, eles já subiram tudo isso aqui. Não queria bater no... Putz, bati em cima da... Tá praticamente na mesma reta da outra aqui, né? Caramba, tá na reta, pra falar a verdade. Um pouquinho deslocado para a direita. Eu troquei por portas aqui, eu não falei? Acho que eu não falei. Eu troquei por portas aqui, porque senão o gás fica entrando, tá? No bloco permeável. As portas também são indestrutíveis, como eu já comentei no vídeo lá. Né? Já está funcionando esse aqui, agora é só esperar eles chegarem até lá. Aqui eles vão ganhar acesso de novo a essa área aqui. Derrubar essa água aqui é uma boa ideia agora? Melhor não. Porcaria, mano. Pegou bem na... Como diria o Paulinho Gogó, pegou bem na costura. Subi por aqui agora. Espero que eu não pegue um... Deixa eu ver. Não, tô no lugar certo. Agora eu tô no lugar certo. Aqui já é o canto do mapa, beleza. Vamos trabalhar com... Provavelmente essa área aqui, ó. Essa área aqui nós vamos dar uma trabalhada nela. Que vai ser a parte onde eu vou fazer o oxigênio... E o hidrogênio líquido. Só que primeiro eu preciso ganhar a visão da área, né? Até aqui. Tubo de plástico, porque afinal de contas essa é a base tubular. Melhor não passar por dentro do bioma quente ali, né? Vamos evitar. Passar por aqui. Dá uma beliscadinha ali no bioma ali, mas não tem problema não. Tem que dar acesso pros duplicantes. Que é isso, hidrogênio. Você quer gás ácido. Falar, como é que esse gás ácido veio parar aqui? Olha o tanto de etanol aqui e ainda tá virgem, né? Nunca foi encostado esse bioma. Deixa eu ver se ele tem. Se ele tá. Não foi. Esse bioma tá isoladíssimo desde o início. Rapaz, eu dei uma subidinha ali no espaço, ó. Caiu o FPS até umas horas. Deixa eu dar uma pausa aqui pra ver se resolve. Pera aí. Aí, meio que... Aí, melhorou. Caramba, o que tá acontecendo? Apesar que essa última atualização que teve... Deu uma zoada no jogo, essa última que teve. Teve um hotfix aí. Deu uma zoadinha no jogo, viu? Não queria falar, não... Isso aqui vem até onde, mano? Ah, tá, já sei até onde vai.
Aí, beleza. Ok, eu preciso mexer nessa área aqui, ó. Essa área aqui precisa ser mexida. Essa fiação aqui já vai conecta direto aqui. Os duplicantes continuam subindo. Ok, vamos ganhar visão pra cá. Beleza, a gente pode aproveitar essa área aqui, talvez. Aproveitar essa... que aqui tá isolado com abissalito. Muito grande, né, a área. Besteira. Besteira, a gente pode fazer... O que eu posso fazer aqui? Eu posso fazer direto no espaço, né? Se eu fizer direto no espaço, tava pensando aqui em fazer uma coisa diferente. Isolar essa área. Eita, já é aqui já o limite. Quanto eu tenho de aço? Tenho bastante aço. Isolar com escotilhas. Ah, droga. Olha que filha da mãe. Isolar assim para eu poder trabalhar aqui embaixo. Deixar umas 10 toneladas. Será que vai produzir bastante agora? Tá bom, 10 toneladas. Isolar essa área aqui, aí eu posso trabalhar tranquilo aqui embaixo. Deixa eu ver. Como o hidrogênio entra nos tubos de cima? Eu poderia fazer... centralizado, eu poderia colocar um foguete de cada lado. Produzir aqui embaixo. Trazer ele congelado aqui para cima. E derreter aqui, fazer dois reservatórios centrais aqui no meio aqui. Então, levando em consideração que o foguete ele pega pelo menos duas portas. Eu deixaria aqui, vai, quatro portas desse lado aqui. Deixa eu marcar aqui. Uma escada. Uma, duas, três, quatro portas. Seria... aqui. E deixar mais quatro portas pro outro foguete. Uma, duas... uma, duas, três, quatro... cinco, seis... para fazer o sistema aqui dentro. E dois, quatro. Beleza, o que sobrar não tem problema. Para lá não tem problema. O mais importante é do lado de cá. Então ficaria um reservatório de hidrogênio aqui que abasteceria, sei lá, um foguete de um lado e um foguete do outro. Dificilmente a gente faz mais do que um foguete a hidrogênio, né, mano? Então a gente podia dar uma extrapolada nessa série aqui, fazer uns quatro foguetes a hidrogênio. Então eu puxaria isso aqui mais pra cá, então. Então seria... é, duas portas pra um foguete, aí tem um espaço... de uma porta, aí seria duas portas pra outro foguete, aí teria o espaço do detector, né, e tudo mais. Então seria aqui o correto, ó. Já vieram construir já. Assim que o jogo... aí, correto seria aqui, então. Não, não vieram construir nada, vieram pegar coisa no chão. O que vieram atrás aqui, mano? Meu Deus, ferro. Como é que tá aqui? Ó, já chegaram aqui já, os duplicantes. Não perde tempo, não. Tá, aqui eles vão construindo, não tem pressa. A parte mais importante é lá embaixo voltar a fazer o cálculo. Eu acho que já começou, mas tem que tomar cuidado que vai aquecer lá, né? Eu tenho que salvar aqui no Ctrl 2 de novo. Pera aí, deixa eu voltar lá e salvar. Pronto. Vai acabar sobreaquecendo essa porcaria aqui. Deixa eu acelerar essa construção aqui. Esses duplicantes estão de sacanagem.
Tecnicamente, então a entrada seria aqui, né? A volta. Aqui. E esse aqui que não tem. Assim. Esse é o correto. Tem que jogar a nave aqui, não posso esquecer, que senão isso aqui vai. Ó, já tá 191 graus já. 158, 134. Deixa eu jogar a nave aqui já, para dar uma resfriada. Se não ativar o engarrafamento aqui, não vai. Isso aqui é bem simples de fazer. Só para manter. Chega. Pode desconstruir. Perfeito. Eu salvei aqui, salvei. Vamos salvar. Vamos voltar no Ctrl 1, que é o foguete. E vamos salvar esse outro lado aqui onde eu vou construir aqui no Ctrl 3. Então agora eu tenho Shift 1 foguete, Shift 2 o sistema lá embaixo e Shift 3 aqui em cima. Então eu vou ter dois foguetes desse lado e se der tudo certo, dois foguetes desse outro lado. Acredito eu que dá para fazer. Dá para fazer, dá tranquilo. Só ter calma. Ó, já tô ganhando visão aqui já. Até o canto. Se eu produzir aqui. Eu poderia produzir aqui em cima direto, né? Produz aqui, já carrega para baixo. E carrega para baixo de novo. E aí eu poderia derreter. Como é que eu poderia derreter isso? Passando regolito quente? Aí derreteria demais. Eu teria que controlar a temperatura. Magma nem pensar. Falar em magma. Como é que tá isso aqui? Faltando cal, né? Claro. Olha a temperatura. Baixou para 114. Tava quase 200. Vamos lá, ativar auto engarrafamento, nafta. Pessoal, põe o magma, prioridade 10. Magma e nafta estão muito perto um do outro na lista. Deixa pingar uns 20 kg de nafta, mais que o suficiente. Chega. Desconstrói. Ah, é para trazer de volta. Constrói aqui para trazer de volta. Obrigado, beleza. Eu preciso de uma ponte aqui. Preciso de uma ponte aqui, pô. O que eu tô fazendo? Maluco. Eu quero encher de hidrogênio. Eu não sei se. Eu acho que não tem necessidade. Eu acho que consegue manter a temperatura, essa quantidade de hidrogênio que tem aí dentro. Mas eu não quero arriscar um sobreaquecimento à toa. Aí assim dá certo. Esqueci que tinha que ter a ponte ali. E falta mais um pouquinho de nafta aqui. Nafta. Ativar autoengarrafamento, prioridade 10, beleza. Se alguém quiser vir trazer, não tem problema, eu aguardo.
tarefa atual. Tá bom? Desconstrói. E para esses reservatórios aqui tem que trazer minério bruto. Fóssil. Só esqueci de aumentar a prioridade, né? Prioridade 9. Pronto, agora tá tudo fóssil pra cá. Eu não sei se eu deixei fóssil marcado lá na base. Não, acho que não. Tranquilo, estresse zerado, tudo de boa. Aí, agora eu voltei a produzir cal pra valer. Falta ferro? Posso produzir ferro aqui nessas refinarias também, não tem problema. Já tá configurado ali pra... Eu posso até aumentar a temperatura, né? Se eu for produzir ferro. Eu posso tirar o aço. Deixa eu fazer um teste. O ferro aquece o magma quanto? Aquece o magma a 134 graus. O ponto de fusão é 225 do magma? 2.225, não, peraí. Fusão não, de evaporação. 2.350. É 2.350 menos 130. 2.350 menos 130, né, na verdade. Os 4 você desconsidera. Ah, dá pra deixar assim. Não tem problema. Olha lá, o sistema funciona normal. Enquanto o magma estiver frio, ele volta pra cá. Vai aquecer quase nada o magma. Porque é bom assim, porque eu deixo petróleo não. Eu deixo ferro e aço sendo feito. Aí, se eu deixar o sensor configurado só pro aço, é melhor, que é o que tem o range mais alto, né? E aí eu posso produzir ferro, aço e qualquer outro metal. Se eu deixei configurado para o aço já é o de maior temperatura. É, o pessoal tá trabalhando agora, hein? Tô de bola. Aí, agora sim, agora as refinarias estão a todo vapor. Eu vou configurar aqui de novo para voltar a puxar... sei lá, uns 10% do ciclo. Vamos ver se 10% dá pra manter funcionando a coisa. Nossa, já foi todo fóssil? Como assim? Cadê meu fóssil? Eu tinha 7 toneladas, mano. Não, eles já armazenaram, né? Cadê? Deixa eu ver. Cal, 475 quilos. Tá certo, então, né? Cada 100 quilos faz 10 quilos. Não é isso? Deixa eu só confirmar. Cada 100 quilos faz 5 quilos, pô. Então tá certo, é isso mesmo. Voltou a produzir aço. Preciso só pegar mais cal. Tinha mais fóssil aqui pra pegar, ó. Vamos ir... Opa, por aqui não. Não, porque eu vou abrir coisa que não deve ser aberta. Cancela aqui. Cancela aqui. Vamos pegar mais fóssil. Vambora. Eu tô passando por um outro reservatório ali em cima, né? Já tá marcado ali mais ou menos o que eu vou fazer. Aqui tá certo. Aqui, mano. Eu não sei. Não sei se eu fiz certo. Ter vindo pra cá com tubulação, porque se eu for fazer no espaço, tem motivo pra... não adianta, não tem como passar tubo de tráfego pra lá, porque a não ser que eu separe esse tubo aqui nessa parte de baixo aqui e passe com ele aqui por baixo até lá, porque qualquer lugar que eu tentar passar o tubo aqui perto desses foguetes aqui vai derreter, vai virar nafta e vai pro saco, vai até evaporar, vai virar gás ácido.
Bom, tá bom. Chegamos até aqui. Tá ótimo. Finalizar esse episódio por aqui. Foi mais um episódio pra gente determinar aí o que vai ser feito. Aqui já voltou a produção normal. Aqui vai voltar a entrar o magma no sistema. Já já o magma aquece e começa a subir. E aí no próximo episódio... No próximo episódio a gente constrói o sistema aqui de oxigênio. De oxigênio e hidrogênio líquido. Eu acho que eu vou trabalhar com umas... sei lá, umas 4. Acho que 4 é o suficiente. 4 células eletrolíticas. 4 células eletrolíticas, 4 resfriador aquático, 2 turbinas deve ser o suficiente. E aí eu uso automação, porque o gelo a gente consegue... Gelo não, né? O hidrogênio e o oxigênio sólido a gente consegue armazenar infinitamente, né? Porque eles vão estar em pequenos pedaços, então vai só acumulando. Toneladas ficam no mesmo bloco. E a gente usa essa parte aqui pra fazer, ó. Daqui pra cá. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino pra ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.